Eu tô quase challenge nessa conta, sabe mesmo? Só dois games, mano. Ganhar dois, três games só. Eu jogo aqui, mano. Bani vários, velho. Pra jogar de Drave. Alô? Try hard, o sério mesmo, já ganhou. Vambora, hein, mano. Ué, porra. Dois gamezinhos pro Challenger, gordo. Mano, vou essa é a segunda conta, não é? Tô com 100 pontos, eu perdi 16 agora. É, tá bom, tá na fita, hein, cara. Porra, tô ganhando 20. Moleque, a última partida que eu joguei hoje, ganhei 29, assim. Tava chorou, time né? Full Challenger contra. Tamanho chorou, porra, felicidade, emoção. Alegria. A família vibrou. Nossa, aqui, cara. Cara, acho que a mulher tá duas semanas aí, velho. Será que é o damage, essa porra? Que blitz aí, velho. Só que você pega atrás, que ela pega blitz, mano. É full counter isso aí. É nada, o cara tomou pau no passado. Não, mas a blitz é counter de trash. Pô, será que dá pra ir mid ali? Tem lanterna. Ah, ele ganha muito move speed com essa porra aqui, velho. Vou dar flash E. Vai dar merda isso aqui. Eu tenho exaust, mas... Tá sem flash o blitz. Tô de boa. Exato, você quer acertar o que em você? Te mata ele, hein, mano. Sim, se eu acertar o Hulk. Nossa, a gente deve atacar ali, mano. Ó. Flashou. Boa. Mano, sem Aftershock, não tem? Nossa, tem. Pode tomar o Hulk, a gente virando vários, full, tá? Eu não posso tomar, tô sem exato. O cara tá lá em cima. Boa, a gente mata. Tem Ignite. Eu mato ali. Aqui. Mato, você mata. Dá-lhe, caralho. Boa, é isso. Boa. Isso. Tá maluco, parceiro. Boa, velho. Caralho, pouquíssimas, hein, mano. Ué? Pouquíssimas. Eu quero que subir de elo, chega. Acabou, né, velho? Adeus já. Acabou a brincadeira. Dá pra ir. Vai, gordo. Pode ir. Ah, meu du, caralho. Pelo amor de Deus, tá gordo. Tá louco, pai. Caralho, você tá melhorando de trash, hein, gordo? Tô te falando, mano. Tô melhorando com essa porra, mano. Nice. É. Isso aqui, gordo, ó. Peguei. Prende. Ah, não. Flashou, pelo menos. Nem vi, tava no escuro. Ele flashou. Aí, tropinha, mano, quando eu tô numa Steam assim, fazendo sorteio, já imagina, tipo, sendo pensador de Free Fire, né? E aí, tropinha. Pega a lanterna aí. Hoje vai rolar um codiguinho. Tá ligado? Codiguinho do PCzinho. Codiguinho pros cria? Que é o codiguinho aí, tropinha. Fala mal do Chris, falando mal não. Eita. Errou a ult aqui, Varus. Deixa eu ver. Voltou. Tá sem flash. Caralho, eu tô aqui ult, hein, mano. Morreu. Era soltar essa. Aqui, gordo. Peguei. Prende. Só se prendo. Ah, precisava ter ultar. Já sabe. Lanterna de novo. A Queen tá lá, agora fica aqui. Passa nele. Tem prende ele? Ai, caralho. Porra! Caralho, gordo. De ralo. Você vai de ralo, tá? Ele pula a parede. Vai nada, paizão. Isso. Cai, gordo. Ô, você tá bom de trash. Sério mesmo. Tá bom. Sério. Parabéns, velho. Juro. Tá aprovadíssimo. Fica bravo, fica bravo. Caralho, velho. Olha a mid agora. Duvido, sei lá, rocar ele. Eu não acredito, não. Ah! Tá porra. E aí, gordo? Vale, caralho! Mano, eu dei um flash muito nonsense. Mas sei lá, foda-se, deu certo, matamos os dois. Deu certo. Bate aí. Nossa, paizão. É, Minervinha, fica pra próxima. Ih, vai fazer ainda, mano. Ah, mano. Uhum. Ah, conta mais essa brincadeira aqui. O cara saiu porque o mano deu... Pô, não. Era um hit, velho. Ah, os caras vazaram, mano.
Tá zero, pô. Caralho. Aqui, gordo. Ó, tô aqui. Achei que você ia dar E, pô. Ah, pode ir pra, eu pegava ele, né? É, quando foi assim, dá E só. Eu pego aqui, hein. Tá? Tô indo. Calma, vai stunar. Que isso, gordo? Ah. Ia dar merda do mesmo jeito. Ai, ai, fodeu, mano. Ai, meu caralho. Vai passar aqui. Será que viu a gente? Não viu, não. Não sei esperar ele passar, né? Mas... E aqui, ó. Flashou. Carta sem flash. Voltar, se liga. Vou fazer o drama. Bora. Brincou. Mas... pra não morrer lá ainda. Morreu. Morreu. Não tem zonas. Zoninha. Vai, Dudão. Ah! Ah! Meu, que crime. Morreu ainda, velho. Tô chegando. Boa. Mano. Dá pra levar esse mid, não? Errou. Deu bom? É óbvio. Deixa eu ganhar isso aí. Nossa. Comenta ele, você vai. Ele ficar esperto. Jogou bem pra caralho isso aí. É. Ai, que gordo. Eita porra. Obrigado, meu Deus. Caramba, mano. Olha o talo aqui, pai. Oh, e aí, mano? Faz isso aqui agora. Massa, vou fazer isso. O talo aqui, gordo, caralho! Bate, tô vindo, Deck. Nossa, tô morro ainda, velho. Pô, te salvei muito. Te salvou muito, né, gordo? Hã? Uhum. Fiz a play do século. Que isso? Quem mais tô? Warn. Oh, shit! Eu e o Matrix perdemos um Baron hoje de manhã assim. O Azir deu um apertadinho só e perrobou. Que pariu, velho. Não faz mais que isso não, hein, galera. Eita porra. Faz, hein, bicho. Ah, mentira que esse cara ficou aqui parado. Já foi. Fizemos, hein? E aí, gordo? Não confiei não, mano. Ah, mas eu acho que é roubado, tá vendo? 3 top, 1 aposentado e um campeão de Let's Shoot. É.